Galera, beleza? Mais um vídeo no canal. E hoje, galera, aqui trazendo pra vocês um vídeo que é de como isso, tutorial como instalar Five Nights at Freddy's 4 download. E bom, galera, simples, uma coisa rápida, 2 minutos. E bom, galera, o primeiro tutorial, não, primeiro passo é você ir lá no Google, pesquisar Five Nights at Freddy's 4 download. Como aparecer isso? Vai aparecer isso, primeiro link aí na descrição. Tô brincando, eu vou deixar link. É, aqui ó, download. Você vai lá, clica aqui. Bom, aí como aparecer isso? Vai aparecer todo item. Não perde isso, porque eu acho que é lindo. E galera, a primeira coisa que vocês vão fazer é clicar em download. Com clicar download, você vai lá. Vai lá, eita, vai lá em Arena de Trabalho, beleza. Você vai lá, clique, extrair aqui. Como extrair aqui, galera? Vai aparecer Five Nights at Freddy's aqui. E como isso, galera, aparecer aqui? Vai. Como se fala? Vai aparecer a pasta. Como aparecer a pasta, você vai lá, clica 2 vezes. Aí vai aparecer aqui Five Nights, você pega, arrasta aqui, ou arrasta aqui, ou deixa lá. Bom, galera, como isso aparecer, você vai lá, clique 2 vezes. Como aparecer a tela, eu já volto. Aqui, 1, 2, 3. Bom, galera, você viu que apareceu aqui, né? Vai acontecer a mesma coisa com vocês. Se não acontecer isso, quer dizer que o seu PC não vai funcionar nunca. E bom, galera, foi isso. Se você gostou, não esquece de deixar um gostei. Então, fui, falou e...